Mais zero, bora. Opa! Opa! Será que vai contabilizar todos os jogos que eu ganhei e perdi ao mesmo tempo, guys? Ah, desabilitar a fila. Não, agora eu quero que contabilize os que eu ganhei, né? Sei lá, hein? Sei lá, hein? Sei lá. Sério mesmo, Aran, quem killa? Papo reto. Eu vou criar um custom game de Aran, tamanho da equipe, 5 pessoas. Não tem senha, os primeiros a entrarem aí, cirurgia da fimose. É o nome da sala, vambora. Espera 20 minutos, tenho que ligar o PC. Não é um PC isso aí, não é um trem, né? A locomotiva que tu vai esquentar. Alguém tem um isqueiro? Tomou o ban? Tomei. Zinhum! Desviei, bau. Desviei, bau. Desviei. Eita, não desviei. Toma, sapatada. Nosso time é chato, tá? Nosso time é chato. Viemos com a comp do Aran formada. Opa, desviou. Opa. E os caras também é. Bau. Caralho, esse zero foi a script. Vamos reportar alguém no Aran, tem como? Estão dando ghost. O único cara que tá de ghost lá é Gwen, mano. Opa! Ah, muito roubado, velho. Que tempo é esse, sério? Até no Arão o bagulho é branco. A tela! Meu Deus, o cara! Foda-se esse jogo. Foda-se. Mano, eu... Não é possível. Mano, eu dei um auto-ataque e dei 3 de dano? Moleque. Eu não quero mais jogar LOL, velho, sério mesmo. Nem Aram, moleque, dá certo. Cara, por que eu tenho menos 10 de CDR, cara? Menos 5? Que isso? O jogo balanceia o champion pro Aram, pô. Ah, vai tomar no cu, né? Dale, aqui deu mais. Balanceia a minha pica balanceada. Alto ataque. Segui mais um. Bal, bal, bal. Cara, mas os Ziggs também. Sei lá, né? Tá balanceado demais aqui. Dá um skill a cada 5 minutos, velho. E como é que funciona pra ter CDR? Nossa, eu tirei o cara do stun ainda. Jogou muito. Tem que comprar? Ué. Mas aí eu pensei que se eu, sei lá. Pô, que lixo, hein? Não faz sentido? Isso aqui é inacreditável. Quem morre, cara? Mano, sério, esse zero foi sério, zero, pelo amor de Deus, falou. Tá de sacanagem, né, moleque? Tu andou pra cima da bomba, cara. Faz tempo que eu não jogo de vídeo, tá? Quase, quase, amigão. Quase. Quase, amigão. Quase. Mas aqui, 3 CBLOL, viu? Aqui deu eles. Sei lá, velho. Ah, que nojo. O Ziggs é podre, velho. Cara. Mas aí eu tô tomando uma machadada do mundo. Que dá dano pra caralho. E eu devolvo nada? Qual é a parte do balanceamento que eu não entendi aqui? Sei lá, os caras não entendem de balanceamento nem de Samuel's Drift, vai balancear a Aran. É que eu dou zero de dano nos caras, velho. Matei alguém finalmente, what the fuck? Cara, tu tá de saco. Não é possível, pô, isso aqui. Sério mesmo, olha. O meu champion não é possível, pô. O Ziggs é nerfado no Aran? Amputado o boneco, né? Nerfado? Meu Deus. Não. Caralho, o boneco aqui, ele não joga bomba, né? Ele joga, sei lá, coxinha colorida. Estalinho. Veio da Gwen.
Dano causado, 105%. É isso, o Dagwen. Nossa, morri. Por que que eu cliquei nisso, mano? Meu Deus, velho. Dano causado, 80%. Eu tomo 20% a mais de dano. Eu dou 80% do dano que eu normalmente daria. E eu ainda tenho menos CDR. Eu peguei o bagulho e pensei, nossa, aqui é um hype, né? Tamo com um champion, caralho. Fazem 8 anos que eu não jogo um Aran, que eu não conheço um E-Girl. Aqui vai ser o meu momento de acabar com os caras. Porra, vai sim. Toma aí. Meu Ziggs joga confete, velho. Dale! Que isso? Que morreu. Aí eu joguei esse ult bem, tá? O cara tá indo, mano. Mano, sério mesmo. O Ziggs derruba a torre aqui no Aran também? Não, né? Ou derruba? Derruba, tem uma dinamite ali em cima. Não é possível que derruba. Ah, mano, saiu esse Mordekaiser. Eu não tinha visto. Pô, o Aran é igual o Samuel's Rift, tanque faz tudo que quer, a gente é só as putas dos caras? Compreendo. Understandable, have a great day. Cara, adorei esse modo, sério mesmo. Espero nunca mais jogar isso na minha vida. Cara, me deu um inseto, vocês viram isso? Espero que eu não posso nem falar que foi intencional, que eu queria fazer uma graça, eu nem vi mesmo que o W tava no chão. Reclamão até em Aran, como pode? Pô! Tem um mundo andando pra frente e me matando desde o começo do jogo. O meu boneco tem menos CDR, toma mais dano e dá menos dano. É divertido pra quem isso? Sério mesmo. Cara, tem alguns itens. Tem algum mata gigante de AP aqui não? Não tá tendo. Sei lá, bota os itens do TFT pra jogo aí, pô. Bíblia Sagrada. Isso aqui é brincadeira, sério mesmo. O pai é o fake, não tem como. Ah, vou morrer. E andei pra frente. Moleque, não é você. Caralho, main Ziggs, velho, sério mesmo. Cara, eu pensei que ia dar pra pular aqui, cara, sério mesmo. Cara, esse W do Ziggs é ruim, velho, sério mesmo. Cara, eu tenho 3 itens que dão dano baseado na vida máxima dos caras. E eu não dou dano em ninguém. Beleza, o cara deu uma skill aqui, ficou imune. Aí... é isso aí, galera. Pau. We'll be right back.
aí, hein? Quem vem? Isso, cara. Quem foi ali? Ah, o cara tá full HP. Cara, sério mesmo, isso aqui é... Cara, sério mesmo, se eu que o Aciaran, eu ia entrar na partida e perguntar alguma mina, se todo mundo respondesse não, Alt F4. Não tem outra utilidade esse modo aqui, o bagulho é muito ruim, velho. Foda-se, Ziggs melee, talvez assim eu dou dano. Bora. Ah, acabou a primeira vida do Mega Man, rapaziada. Agora ele tem só mais uma. Ah, meu Deus. Kiwi Aran. Aí, na verdade, é Mega Man X9. Foda-se, vambora. Acabou. Acabou a vida do Mega Man. Agora tá... Mano. Começou a segunda vida. O shield do Mega Man X2 ali, velho. Olha a Gwen. Que isso? Pera, acaba esse jogo, meu Deus. Não, de verdade. Guys, perdão aí a todos os Aran players do meu time. Olha! E o meu champion que precisa dar menos dano. Ai, Atola, o Ziggs é muito nerfado no Aran, porque ele é muito forte. Meu, que jogo horrível. Todos os modos de League of Legends são horríveis. Todos. Que isso, cara. Dá pra jogar um custom game. Os viewers se divertir. Nossa, mano, era mais... Sério mesmo. Moleque, na moral, sério mesmo. Caralho, pensei, vou jogar um Aran, né? Peguei um Ziggs, falei, nossa, que da hora. Meu Deus. Meu boneco dá menos dano, não tem CDR e toma mais dano. Aí eu olho, tem três bonecos, três tanques, buildando full tanque, dando 60 mil de dano, e eu com quatro itens de dar dano em vida, dando 39. Sem contar que o cara anda pra frente e me dá um auto-ataque metade da minha vida. Não, meu Deus, sério mesmo, de verdade. E agora nem o WoW loga, meu Deus, que dia miserável. Que isso, tá maluco? Isso aqui é brincadeira. A Lux é podre? Não. Cara, tipo assim, sério mesmo, quem inventou balanceamento em Aran? Sério mesmo. Quem diabos vai jogar Aran e se importa com balanceamento? De verdade. Literalmente o bagulho é um modo escaralhado, tá ligado? Que todo mundo quer ficar acertando skill nos outros, falando, caralho, amassei. Não tomando, tipo, uma cacetada de um mundo full tank falando, meu Deus, que jogo miserável. Mano, caralho, os caras mexem nos bagulhos, moleque. Que... Caralho, o bagulho é literalmente, não tem ranked. É um modo full random. O bagulho é pra ser escaralhado. É um modo que quem entra, tá ligado? Tá esperando o escaralho. O cara que vai jogar aranha e quer balanceamento é o cara que vai no puteiro e espera um abraço.